Estamos aqui na queda livre com o Rodrigo. Vem fazer seu primeiro salto de paraquedas. Bom demais. Vai saltar aqui com o Fabinho. Seja bem-vindo. Prazer, valeu. Vamos treinar pro salto? Vamos sim, vamos lá. Bora lá, vem pra cá. Esse carrinho aqui, ó. A prontinha, viu? De lá pra cá, barriga pra baixo. Dobra bem a perna. Levanta a mão aqui na frente. Mais pra frente. Essa, pode dobrar mais, pra parar nas costas. Essa é a posição que a gente vai cair em queda livre, ok? Uhum. 40 segundinhos. Ótimo. A 220 por hora. Que era isso. Vai levantar. Bora lá, garoto! Isso aí. Você vai sentar de costas pra mim, ó. Vem, vem. Fashion police get up off me. Skinny jeans is off the scene. I'm 5'4"'s a costly. Lady in Balenciaga, I skin the color toffee. Chillin' in my man loft. You can call me Lofty. And it's so it's the next one. Like the cat from Marcy. And I'm so slipping. Spot with a new weapon. Who's made by convention fresher than a reverend? Muito bom! Valeu. Segura firme. Daqui a pouco ele tá indo pra pouso aqui embaixo no alto. Beleza. Falei, só solta quando eu pedir. Segura aí, velho. Aqui. E aí, curtiu? Então nós temos aqui, ó. Valeu, quem é esse cara? Rodrigo, na queda livre, arrepiado. Parabéns, cara. Valeu, obrigado. Aí, vamos, lá ver a Anitta? Vamos lá. E aí, Anitta, como é que é? Vamos lá, encontrar.